você pretende ser um operador de caixa ou um operador de caixa, você vai precisar desses dois PDVs que eu vou te mostrar nessa aula de hoje. Mas antes, eu gostaria de te pedir para se inscrever nesse canal e deixar aquele like, que isso ajuda bastante a divulgar o nosso trabalho, beleza? Então vamos lá. Quais são os dois PDVs que mais estão sendo utilizados por grandes comércios aí? Dois PDVs que mais estão bombando aí, que mais bombaram em 2021 e que estão crescendo cada vez mais, e que você tem uma chance grande de trabalhar com um desses. O primeiro é o Nex Aplicativos, que nós já trabalhamos aqui no nosso canal. Então baixa esse sistema, tá? Eu vou deixar aqui na descrição para você baixar o Nex Aplicativo. Baixa e treina, porque ele tem a versão aí que é, se eu não me engano, 7 dias de treino, tudo liberado para você mexer nas funções dele. Se você se complicar por algum motivo, é fácil, não tem como se complicar, porque ele é dublado, tá? Sistemas totalmente na nossa língua. Então você pode baixar o Nex Aplicativo, já treinar ele aí na sua casa, para você chegar já pronto na hora da operação, tá bom? Você já não perde tempo, você já vai estar te escutar como é os comandos e tal. Treina o Nex Aplicativo, porque ele é bastante utilizado. O segundo é o Consumer. Cara, o Consumer tá crescendo bastante. Com certeza você já viu um dos seus anúncios aí no YouTube. É o que mais está crescendo. O Consumer está crescendo muito, e nós já temos aí umas 5 aulas aqui no canal, de aulas práticas, onde eu utilizei o Consumer para te mostrar como é a operação. O Consumer, ele é bem completo e muitas empresas estão se agradando cada vez mais dele. Estão utilizando em suas empresas, então supermercados, mercadinhos, está utilizando bastante o Consumer. Esses dois sistemas são obrigatórios para você treinar, para mandar bem aí na hora do seu treinamento, já desenrolar e já conseguir efetivar como operadora de caixa, ok? Então essa é a dica: se você quer realmente dar certo, treine esses dois programas. E se você ainda não tem um curso na área, conheça o nosso curso completo com direito a certificado reconhecido pelo MEC. Eu vou deixar aqui na descrição o terceiro link. Os dois primeiros é dos dois aplicativos, e o terceiro link é do nosso curso. Vai lá, que está com preço promocional para você conseguir uma vaga como operador de caixa. O curso, ele é bem completo, com certeza você vai se agradar, beleza? Então essa foi a dica bem rápida. A próxima aula que será quinta-feira, vai ser uma aula completa, tá? Onde eu vou te mostrar como é o treinamento específico para grandes estabelecimentos como Açaí, Atacadão, Walmart, tá? Eu vou te mostrar como é que eles fazem o treinamento deles, como é o treinamento para você. Se você tiver interesse em trabalhar em um desses estabelecimentos, você já vai chegar tirando onda, ok? Então essa foi a aula de hoje, espero que você tenha gostado. Fique com Deus e até o próximo vídeo.